bebendo o quê? Café. Onde conseguiu isso? Ah, com aquele pessoal da semana passada. Ah. Um pouco vergonhoso o que eu tive que dar em troca, mas... não é ruim. O Seth estava sob controle. Eu sei. E você tem que parar de atormentar o Jesse nas minhas patrulhas. Ok. Gina. Ela é sua namorada? Não. Não, ela foi só um beijo. Não significa nada. Ela só... eu não sei porque ela fez aquilo. Mas você gosta dela. Eu sou tão burra. Olha, eu não faço ideia de quais são as intenções dela, mas... eu sei que ela será sortuda se ficar com você. Como você é escroto. Eu não tô tentando... era pra eu ter morrido naquele hospital. Minha vida teria tido algum valor. Mas você tirou isso de mim. Se Deus me desse uma segunda chance naquele momento, eu teria feito tudo igual. Sei. Só que... acho que eu nunca vou conseguir te desculpar. Mas tô disposta a tentar. Fico feliz. Se vê. É.
Thank you.
Just a poor wayfaring stranger traveling through this world of woe. There is no sickness, no toil nor danger in that bright I go. I'm going there to see my mother. She said she'd meet me when I come. I'm just a going over Jordan. I'm just a going over home. I know dark clouds will gather round me. I know my way is rough and steep. Just before me, where God's redeemed their vigils keep. I'm going there to see my father. I'm going there no more to roam. I'm just a going over Jordan. I'm just a going over home.
I'll soon be free from earthly trial. This body red in the old churchyard. I'll drop this cross of self-denial and go singing home to God. I'm going there to see my Savior. I'm going there no more to roam. I'm just a going over Jordan. I'm just a going.